Ó Virgem Mãe amorosa, fonte de amor e de fé, dai-nos a bênção, bondosa Senhora de Nazaré. É no segundo domingo de outubro que há mais de 200 anos se realiza na cidade de Belém do Pará uma das maiores manifestações de fé católica do Brasil e do mundo, o Círio de Nossa Senhora de Nazaré. O primeiro Círio de Nazaré aconteceu no ano de 1793. No início, a procissão era realizada à noite, daí o uso dos círios, ou velas, originando o nome dessa magnífica demonstração de fé na Mãe de Deus. Atualmente, o Círio leva às ruas da capital paraense mais de 2 milhões de pessoas, que vão prestar homenagens à Rainha da Amazônia. Entre os símbolos mais marcantes estão o manto da imagem peregrina, que anualmente é adornada com um tecido em formato retangular, produzido especialmente para as procissões. Outro símbolo bastante significativo na procissão é a corda do círio, uma união perfeita entre Nossa Senhora e os fiéis. Ir na corda é considerado para os paraenses um dos maiores atos de fé e devoção à Mãe de Jesus, pois é o elo de ligação entre o céu e a terra, entre os filhos e a mãe, que atende a cada um com bondade. No Círio de Nazaré, são realizadas diversas romarias, entre elas a Romaria Fluvial, feita na manhã de sábado. A imagem peregrina de Nossa Senhora é transportada num grande navio, seguido por centenas de embarcações adornadas em honra da padroeira do Pará. Um espetáculo de fé sem igual. Há também a trasladação, ocorrida sempre na noite do sábado que antecede o Círio. Rezando e cantando, os milhares de fiéis se reúnem para uma procissão luminosa. Um espetáculo belíssimo que percorre as ruas de Belém, levando Nossa Senhora até a Catedral Metropolitana. No domingo, realiza-se a procissão do Círio, que tem início com a celebração de uma Santa Missa, rezada às 6 horas da manhã. Em seguida, a imagem peregrina segue em direção à Basílica de Nazaré. Uma demonstração de amor sem igual. Uma multidão de fiéis rendem graças e sacrifícios à Mãe de Deus. São milhões de romeiros que voltam às suas casas e a outros rincões do Brasil. Seus corações estão cheios de alento. Reconfortados, eles receberam a bênção da Virgem Mãe do Pará e, junto dela, deixaram suas dores e alegrias, sofrimentos e esperanças.